é evitar tragédias, evitar problemas, evitar agressões, evitar depredações nas escolas aqui no estado de São Paulo. E também o esquema de videomonitoramento. Nós estamos reforçando e investindo no sistema de monitores de vídeo integrados a um sistema, o secretário também se referirá a respeito, de controle independentemente da própria polícia, ou seja, não estamos dependendo de sistemas de monitoramento de rua ou de terceiros, mas sistemas de monitoramento da Secretaria de Educação nas escolas públicas estaduais. E também um programa de orientação, treinamento para professores e gestores das escolas para que possam também estar integrados dentro dessa mesma política. E, por último, com o apoio da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, há pouco estávamos na nossa reunião de secretariado, com a presença de líderes na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, um projeto de lei que será apresentado na Assembleia Legislativa e, a nosso ver, será aprovado e, obviamente, sancionado pelo governador, com medidas de proteção a professores, gestores e alunos e também ao patrimônio público escolar. A partir desta iniciativa, o que de direito já fazemos, faremos agora com base em lei. Aluno que depredar escola pública, ele vai ter que pagar pela depredação. Não importa qual seja a sua condição socioeconômica, onde ele viva, qual a escola. Depredou, vai pagar. E se ele não pagar, ele será penalizado judicialmente. Nós, com isso, também vamos fazer um chamamento aos pais desses alunos para que, de maneira responsável, eduquem os seus filhos e comandem as suas famílias para formar uma nova geração de estudantes, de brasileiros que trabalhem e respeitem as pessoas e o patrimônio público. Não respeitou, será penalizado. E a pena começa com o pagamento, o ressarcimento integral de qualquer objeto em sala de aula ou na escola que venha a ser destruído e também os custos advindos de qualquer agressão física a professores ou gestores das escolas públicas no estado de São Paulo.